E quando você começou lá nesse início, você estava muito acima do peso, já era uma obesidade? Como é que estava isso? Era mais os seus níveis de saúde ali, os marcadores que estavam, digamos, ruins? Não era uma obesidade, mas eu já estava com a glicose bem alterada, não chegava a estar com uma diabetes, mas estava pré-diabético, estava com um sobrepeso mais ou menos uns 20 quilos, assim. E no teste de esteira e tal, não consegui terminar o teste, então, para a minha idade, que na época era 30, 37, 38 anos, né, eu já estava como o médico falou, se tu seguir nesse ritmo aí, Ladeira com 50 abaixo. anos, tu vai estar na medicação, hein, cara, não tem, talvez desenvolver uma diabetes, vai ter que controlar tua dieta, e se tu fizer um exercício, tu vai ver que vai te facilitar muito, né? Então, quando eu comecei com a corrida, a primeira coisa que eu percebi é que eu fazia sempre meus treinos à noite em função do trabalho, então eu saía do trabalho e ao invés de eu sentar, pegar uma cerveja, um lanche, alguma coisa e ficar assistindo televisão, eu ia correr meia hora, 40 minutos, o tempo que dava ali. E quando eu retornava desse treino, tomava um banho, não tinha mais aquela necessidade absurda de comer, sabe? Eu acabava comendo alguma coisa mais leve e indo dormir com aquela sensação de bem-estar da corrida, né? Aquele cansaço bom e dormia melhor e assim foi um ciclo, começou assim e daí foi retroalimentando. Outro dia eu queria correr de novo, outro dia eu queria correr de novo e tô aí uns 3 anos já fazendo isso quase que quatro a cinco vezes por semana. Tô sempre correndo e quando não corro sinto aquela falta de fazer atividade.